Asa Norte, a Cidade Parque. Possuímos um arranjo urbano que valoriza a predominância das áreas verdes e arborizadas, entre tantos edifícios residenciais. A Asa Norte é uma ala de uma proporção do projeto apresentado por Lúcio Costa para a formação da nossa capital, cortadas pelas ruas espaçosas e movimentadas do eixão e dos eixos W e L. Quase toda a quadra há uma função específica. Aqui temos o Parque Olhos d'Água e muitos locais de lazer, o Brasília Shopping e não podemos esquecer do Cine Drive-In, próximo ao estádio Mané Garrincha. Também está localizado na Asa Norte a UNB, uma obra feita pelo arquiteto Oscar Niemeyer, juntamente com Darcy Ribeiro e Anísio Teixeira. A Asa Norte foi inaugurada com a primeira quadra em 65, a 312. Meu nome é Adriana Rosário e vou representar a Asa Norte no Miss Continente Team DF 2020.